Pode colocar o vídeo no ar, meu amigo. Pode colocar o vídeo no ar, não tem problema não. O programa é ao vivo e isso, já coloca o vídeo no ar. Senhoras e senhores, nós estamos abrindo o programa de hoje mostrando para vocês cenas lamentáveis da banda do Parque 10, que reuniu milhares de pessoas próximo à Universidade Newton Lins. É, a banda, o bloco, acontece dentro ali da universidade e a área foi tomada por vândalos, por idiotas, covardes, que, além de não aproveitarem o momento para curtir o lazer, elas ficaram agindo como dementes ontem nessa banda de carnaval. É, não dá para chamar isso de folião, não dá para chamar isso aí de ser humano, para dizer que são animais, para dizer que são sem noção, dá para dizer que são vagabundos que infelizmente tornam o carnaval de Manaus, tornam o carnaval de quem é folião de verdade, de quem gosta de aproveitar essa época do ano, é um carnaval, infelizmente, que não leva o lazer às famílias, não leva o lazer às pessoas. Vamos lá. No carnaval teve briga generalizada. No carnaval teve esses idiotas aí subindo no transporte público para chamar atenção, né? E no carnaval eu posso dizer assim, houve falta de segurança. Porque se a polícia tivesse presente, teria intervido nessa situação. Motoristas do transporte público, querendo chegar em casa cedo, para aproveitar o feriado para descansar. Passageiros, querendo voltar para casa cedo, para descansar. Pessoas que estavam em seus veículos, querendo ir para casa, para descansar. E esses dementes estavam em cima do transporte público, achando que estavam curtindo, achando que estavam se divertindo, achando que eram dono de tudo aquilo que estava acontecendo. Deixa eu dizer uma coisa para os senhores. Vocês nem estão acordados, porque vagabundo, que é vagabundo que nem esse daí, vão acordar por volta de meio-dia. Moro na casa da mãe. 30 anos de idade não sai da casa da mãe. Tá acordando meio-dia porque passou a noite virado, né? Passou a noite tomando a gelada, se drogando, fazendo o escambau todo. Não estão assistindo o programa na mesa. Deixa eu dizer uma coisa, um recado para os senhores. Vocês são idiotas, vocês são covardes, vocês são dementes, vocês são vagabundos. Vocês são vagabundos. Isso não é festa, meu amigo. Isso não é carnaval. Isso é vagabundagem, isso é vandalismo. Porque no meu tempo, meu diretor, porque eu curti carnaval. Eu curti carnaval, depois entrei pra igreja, deixei de curtir. Mas no meu tempo, eu ia pro carnaval na companhia da minha mãe, na companhia do meu pai, na companhia dos meus irmãos. Nunca precisei subir em ônibus, nunca precisei tacar cerveja na janela do ônibus, nunca precisei depredar a instituição pública, nunca precisei fazer isso que foi visto ontem por milhares de pessoas na Avenida Newton Lins, no Parque das Laranjeiras. Eu fico me perguntando onde estava o sistema de segurança no momento em que isso estava acontecendo, né? No momento que isso estava acontecendo. Mas deixa eu dizer uma coisa para você. Esses idiotas, esses vagabundos que estão em cima do transporte público, são os mesmos que vão dizer o seguinte: menos polícia, mais poesia. Menos polícia, mais poesia. É isso que esses vagabundos pedem no momento de situações como essa. Por que não? Aí eu tenho que aparecer para as novinhas. Eu tenho que aparecer para a galera. Eu tenho que dizer que eu sou o cara da loucura, que eu sou o cara doido. Meu amigo, sabe o que eu queria?
que a Rocan estivesse lá, que tivesse subido e tivesse acertado o passo de cada um. Mas não, não precisava ser com tiro, não. Precisava ser com tiro, não. Porque sabe por que isso acontece, meu diretor? Sabe por que isso que acontece, Dona Maria, São João, você que está me assistindo? Seja lá de onde você esteja me assistindo, se estiver me assistindo da feira, se estiver me assistindo em casa, se estiver me assistindo pelo Facebook, deixa eu dizer uma coisa pra você. Sabe por que isso acontece? Você sabe me dizer por que isso acontece? Porque não pode corrigir vagabundo como esse. Porque se a polícia acerta o passo do camarada desse, os policiais vão pra corregedoria, vão ficar encostados. Porque não pode fazer isso. Porque não pode fazer isso. É inacreditável a irresponsabilidade do ser humano. É inacreditável que isso continue acontecendo em Manaus. Aí vai ter justificativa de tudo quanto é canto, meu Deus. Não, mas a gente tava. Eu quero esperar a justificativa do cara me dizer que está em cima do transporte público porque não tinha espaço para ele ficar em pé na rua. Isso aí, você que está em casa, isso é o ponto de ônibus lá da Avenida Newton Lins. Esse é o ponto de ônibus. Olha a quantidade de pessoas em cima do ponto de ônibus. Eu fico me perguntando, meu diretor, se esse daí era o palco. Era esse daí que era o palco, Ricardinho? Era esse que era o palco, Ricardinho? Era esse que era o palco, Ricardinho? Não! Era aí que a banda estava tocando? Não! Era aí que era a arquibancada? Agora, eu fico me perguntando, se essa parada de ônibus cai, se eu tivesse lá, meu diretor, eu ia pedir pro SAMU, eu não ia chamar o SAMU, não ia. Porque isso não foi planejado pra essa vagabundagem fazer o que tá fazendo aí, não. Porque deixa eu te dizer o seguinte, Para aí, Gesiel. Não solta agora não essa imagem aí. Pera aí. Eu vou te dizer o seguinte. Porque pra mim, baderneiro, vândalo que faz esse tipo de coisa, não merece ser tratado como ser humano, não. Não merece ser tratado como ser humano, não. Sabe por quê, meu diretor? Isso daí já tá no coração do vagabundo. Isso daí tá no coração do vândalo. A droga, a bebida, só facilita o acesso pra ele fazer isso aí. Aí você vai dizer, ah, Luiz, mas foi só isso. Foi não, traz pra mim agora, Gesiel, solta as imagens pra mim do que é que aconteceu lá dentro da festa. Olha aí, ó. Deixa sobe som, pode soltar aí. Aumenta o volume. Eu quero mostrar pra quem tá me assistindo hoje o que que aconteceu no bloco, tá certo? De carnaval ontem. Essas são imagens da banda do Parque 10 que ontem tava tocando lá. Isso daí é o estacionamento da Newton Lins, não é isso? É o estacionamento da Newton Lins. Esse bloco aconteceu ontem. Ah, Luiz, mas tu tá só mostrando a parte ruim. Não! Eu entendo que tinha folião se divertindo, eu tô falando dos vândalos. Eu entendo que tinha famílias lá, né? Inclusive o Ryan tava por lá, o Ryan, nosso maquiador aqui, né? Todo mundo saiu pra curtir. O que eu tô dizendo é o seguinte, infelizmente, tem gente que aproveita essa época do carnaval, pra destruir instituição pública, pra destruir transporte público, pra pensar que é o cara, que é o dono da cidade. Eu fico me perguntando, você aí de casa, porque isso aqui em Manaus não aconteceu, mas em São Paulo, tiros foram disparados no meio do bloco e deixou pessoas feridas. Em Curitiba, destruíram repartições públicas. E em Manaus, vagabundos subiram no ônibus, em pontos de ônibus, e fizeram isso daí, ó, no meio do bloco. Isso foi feito ontem. Esse bloco foi realizado ontem aqui em Manaus.
Hoje eu não vou segurar, hoje eu não vou segurar a língua, hoje eu não vou passar a mão na cabeça de ninguém. Não vou passar, não, meu diretor, eu não chamo palavrão, não. Palavrão não é comigo, não. Mas hoje eu tô curioso com esses camaradas. Eu tô curioso. Aí vão dizer, né, que isso aí é normal. Vão dizer, meu diretor, vão dizer que isso aí é normal. A gente tem que pegar dados, tá certo? Se nos outros carnavais isso aconteceu, meu diretor. Porque vai ter gente que vai dizer, não, isso aconteceu esse ano. Ano que vem a gente vai mudar e tal, não sei o quê. Isso acontece todo bloco de carnaval. Isso acontece todo ano. Todo ano. Todo ano. Todo ano isso acontece. Todo ano isso acontece. Volta aqui comigo, Gesiel. 10 e 11 a gente vai ficar nesse assunto aqui. Eu vou ficar voltando porque eu não aguento, gente. Eu não aguento ver isso. Eu não aguento ver isso. Transporte público é pra se andar dentro do ônibus. Pelo amor de Deus. Não é pra vagabundo achar que é dono da cidade, porque tem gente que vai dizer o seguinte, meu diretor. Ah, não. Carnaval é... pode tudo. Pode tudo no carnaval. Carnaval pode tudo. O carnaval pode fazer o que quiser. Aqui em Manaus, não. Aqui em Manaus, não. Vem cá comigo. Abre aqui no Facebook. Vamos ver o que a população está achando. Eu quero saber se a população vai aplaudir. Eu quero saber se a população vai discordar disso que está acontecendo. Ó, Adriane Barroso está dizendo assim. São tidos estudantes. Com certeza. São estudantes. Estão aproveitando aí o carnaval, o feriadão, né? São estudantes. Franci Cabral está dizendo que baderna. Rosângela Santos, isso é droga mesmo. Aparecida Arley, o que é isso, meu Deus? Olha só, gente, o pessoal todo revoltado. Eu já ia perguntar por que esses ônibus estavam parados. Deixa eu te falar, Franz. Esses ônibus estavam parados porque a população invadiu. A população não. Os vagabundos invadiram o meio da rua e não deixaram ninguém passar. Não deixaram o ônibus passar, não deixaram carros passar. Eu tenho cenas, tem cenas que a gente vai ver também. Os camaradas estão chutando os carros das pessoas. Estão chutando os carros da pessoa. Pra você ter noção. Silas Costa está dizendo o seguinte. Tudo vagabundo mesmo. Esse tipo de pessoas são lixos, drogados, vandalismo. Sem palavras. É por isso que em época de carnaval eu nem saio de casa. Prefiro ficar em casa com minha família. No meu tempo não era assim. Hoje em dia virou isso. Com certeza, meu amigo. Pode subir mais, meu querido. Hoje eu vou dar voz pra população. Não tô nem aí. Vou dar voz pro povo. Tadeu Macedo, e som rolando só reggaeton. E isso, meu amigo, Sirius Costa. Luiz, a polícia tem que identificar esse bando de desordeiros e mandar eles para conta do prejuízo que deram. Com certeza. Tira aqui rapidinho, meu diretor. Tira aqui rapidinho. Tira aqui, isso. Ricardinho, os camaradas começaram como ontem? Começaram como ontem? Porque depois do bloco, todo mundo pegou um carro de som, colocou paredão no meio da rua, colocou paredão no estacionamento e começou a dançar. Como é que era, Ricardinho, que tava ontem o som? É hoje que ele paga saque, todo o mal que ele te fez. É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez. Vai, aqui, aí tava dançando, as popozudas lá, fazendo a dancinha. Aí, de repente, Ricardinho, começou a pancadaria, Ricardinho. Coloca a música de pancadaria, tirou aí. Começou a música de pancadaria. Pessoal se arrebentando, pessoal quebrando tudo, pessoal querendo aparecer e subindo no transporte público, fazendo uma palhaçada como essa. Fazendo uma palhaçada como essa. É inacreditável a que nível o ser humano chega. A que nível? Meu diretor, eu não quero acreditar que o camarada estava fazendo isso em sã consciência, não. Sabe por quê? Porque eu não acredito que uma pessoa vá para um bloco de carnaval ou vá fazer isso sem ter uma droga na cabeça, sem ter uma cerveja no estômago, sem ter tomado mais de 5 garrafas de cerveja. Porque a pessoa que vai para um bloco como esse, lúcida, só para fazer baderna, essa pessoa não pode estar na rua. Essa pessoa tem que ter precisa ser um demente. Presta atenção, o camarada vai cair aí agora, presta atenção. Olha só o que acontece com ele.
era pra ter deixado. Era pra ter se distanciado pro camarada cair de costas na rua. Porque aí ele ia ter lembrança do carnaval. Aí ele ia ter lembrança do carnaval. Volta pra mim, Jesus. Tô chateado. Você deve estar se perguntando, rapaz, o Luiz hoje tá nervoso. Hoje eu tô nervoso. Porque eu não consigo acreditar. Eu não consigo acreditar nisso, minha gente. Sinceramente. Daqui a pouco a gente volta a falar sobre esse assunto, porque o pessoal tá comentando na rede social, no Facebook. O pessoal tá comentando muito, mas depois a gente volta a tocar nesse assunto. Vamos lá. Ricardinho, coloca uma música animada aí pra mim, por favor. Coloca uma música animada pra mim. Olha a nossa vida. Isso. Sejam todos bem-vindos, bom dia Manaus, bom dia Amazonas, o programa Mira tá começando nessa quarta-feira de cinzas. Você já sabe que o clima hoje tá diferente por aqui, né? Mas nem por isso eu vou deixar de agradecer a audiência de cada um de vocês, você que me assiste pelo canal das Pontu, você que me assiste pelo Facebook, eu tô aqui na 1, olha só, porque meu povo, eu quero convidar você a ficar comigo até às 11 horas, tenho até 11 horas para conversar com você, para saber o que tá acontecendo na rua da sua casa, na sua comunidade, no seu bairro, na sua cidade. Faz o seguinte, manda a denúncia pra cá no nosso 993-27-6649. Cadê o diretor? Coloca aqui o nosso número de acesso. 993-27-6649 é o nosso WhatsApp. Você pode mandar vídeo, pode mandar foto sobre aquilo que acontece aí. No seu quintal, na sua rua, no seu beco, na sua comunidade, na sua cidade. Se quiser ligar pra cá e falar ao vivo, eu quero até dizer o seguinte. Meu diretor, deixa disponível o telefone hoje pro pessoal ligar. Vamos voltar a falar sobre esse assunto do carnaval. Eu quero saber a sua opinião sobre o que aconteceu nos blocos ontem aqui em Manaus. Quero a sua opinião. Liga pra cá, fala comigo. Vamos conversar, comentar sobre esse assunto que com certeza vai gerar e muito. Vem pra cá, 10 e 17. Vamos de informação. Vou pra 3. Olha só. Virou moda em Manaus homens fingirem ser policiais. É para agredir pessoas ou obter vantagens pessoais. Dessa vez, um homem foi preso por apresentar uma carteira falsa de policial civil após dar tiros para o alto. Sabe onde? Lá no bairro do Grande Vitória. Coloca aqui na tela para mim, por favor. Moradores denunciaram Fredson Rego Libório por estar atirando para o alto na Rua Roma, bairro Grande Vitória, Zona Leste. Esse já é o quarto caso em que homens fingem ser policiais para poder agredir outra pessoa ou obter vantagens pessoais. Só que isso é crime de usurpação de função pública. E o suspeito pode responder a um processo criminal e ser condenado a cumprir pena de prisão. Quando os policiais militares chegaram, ele mostrou uma identidade falsa de policial civil em nome de Daniel Lima Silva, o que foi descoberto na delegacia. Em novembro do ano passado, a polícia prendeu José Raimundo dos Santos, que costumava usar a farda de policial militar para não pagar passagem em ônibus do sistema de transporte coletivo de Manaus. No dia 9 deste mês, o comerciário Miguel Lúcio de Souza se identificou como tenente do Exército ao trancar o veículo de um cabo da polícia militar durante uma briga de trânsito. O Comando Militar da Amazônia, à época, divulgou uma nota negando que Miguel fosse militar, mas não informou quais providências foram tomadas contra ele. No caso mais grave, o empresário Alisson Melo Pinheiro fingiu ser policial civil no último domingo e disparou vários disparos para cima e em direção a grupos que se divertiam em um posto de combustíveis na Avenida do Turismo. A polícia esclareceu em nota que um policial verdadeiro deve se identificar antes de tomar qualquer atitude, mesmo que esteja de folga. Muito obrigado, Bárbara Mitoso. Olha só, a que nível de idiotice o ser humano se presta, né, para querer ser alguém que não é. Queria ser mago, não sou mago. Nem por isso vou dizer que eu sou mago. O Atlas queria ser loiro, claro. Não é loiro claro. Né? O Valdir Rocha queria ser campeão torcendo pro Vasco? Não é campeão. Pelo amor de Deus! Vamos mudar de assunto, vem pra cá comigo, vou na 3. 10h20, meu povo, e olha só. Dois idosos morreram na última terça-feira em uma casa localizada lá na comunidade Acajatuba, na zona rural do município de Iranduba. Vanderlei Modesto tem os detalhes dessa informação. Você vai ficar sabendo a partir de agora na tela do Namira. Fica agora!
Muito bom dia, Luiz. Bom dia a você que nos dá o prazer da sua audiência nesta quarta-feira, momesca de carnaval. Muita gente vindo do retiro, muitas pessoas ainda bem pra lá, bem pra cá, meio pau, meio tijolo, acordando agora. E hoje tem aquele bloco, né? O que é que eu vou dizer em casa? Gente que foi presa na sexta-feira e sai hoje, quarta-feira, se não tiver devendo nada pra justiça e pra polícia. Porque se tiver devendo, vai ficar. Luiz, uma fatalidade em família. Dois idosos foram eletrocutados ali na comunidade de Acajatuba, no município de Iranduba. O senhor Luiz Carlos dos Santos Silva, de 52 anos de idade, e a dona Maria Freitas de Lima, de 60 anos. O casal morava ali no sítio, no Acajatuba, era amor pra lá, amor pra cá, sentimento, abraço. Ainda aqueles casais que mantêm a chama viva do amor. Quando foi na última terça-feira de manhã, um raio caiu na casa dos dois idosos e tirou a vida dos dois. Em princípio, a polícia estava trabalhando com a linha de investigação de que seria um latrocínio, de que bandidos teriam entrado na casa e teriam matado o casal e depois tocado fogo na casa. Não foi isso, foi um raio, uma fatalidade. Coisas que a gente pensa que não acontece, mas ainda acontece. E aí a família já enterrou esse casal e agora vale a pena lembrar dos momentos bons que eles passaram na vida. Alguma coisa, Luiz? Alguma pergunta, meu preferido? No bloco de carnaval ontem, meu amigo. Se eu fui pro bloco de carnaval ontem? Ah. Não, Luiz, eu não fui. Luiz, eu sou evangélico, Luiz. Eu sou da Igreja Batista Nacional Nova Canaã. E nada contra quem vai pro carnaval. Mas eu fiquei em casa, num retiro comigo mesmo, entendeu? Vendo televisão, assistindo Agora, o Namira. Daqui a pouquinho tem ela, hein? A musa da televisão amazonense. Olha como é que ela anda, olha como é que ela anda. Mostra. Toda pintosa, mano. Também quem foi rainha nunca perde a majestade. Que foi, Chão? Fala. Nada não, tô vendo a palhaçada aí. Palhaçada não, pá. Respeita a imprensa. Luiz, voltamos ao estúdio com você, que tá muito bonito hoje, Luiz. Tá certo, Luiz. Muito obrigado. Continua daí que eu tô daqui. Tá certo, então. Qualquer coisa a gente volta com você ao vivo aqui. Um abraço. Olha só, deixa eu dizer uma coisa pra você. Isso é muito triste, né? Que ninguém nunca imagina que esse tipo de situação possa acontecer, né, meu diretor? Já pensou? Olha só as imagens, olha só, gente. Você sabe que a gente não pode deixar desembaçar essas imagens, até por respeito a você, telespectador, mas nessas imagens mostra, né, o momento em que o policial tá atirando e os idosos estão abraçados, gente. É uma pena. Olha só, 10h23. Deixa eu dizer o seguinte. Gesiel, traz o esquenta pra mim de novo do carnaval, porque daqui a pouco a gente volta a falar sobre esse assunto, porque gerou muito comentário no Facebook. O pessoal aqui tá mandando muita, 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 muita informação e denúncia sobre o que aconteceu ontem ali, tá certo? Olha só, daqui a pouco a gente volta a falar sobre este bloco de carnaval que aconteceu ontem aqui em Manaus. Não sai daí, é muito rápido.